Hello guys, welcome to Uncle Brazil. My name is Rodrigo, and in this video, you will learn some basic sentences in Brazilian Portuguese in two different accents, from Rio de Janeiro and from São Paulo. This content is perfect for you that is in the beginner level. Now, let's watch the video. I hope it helps you. Olá! Olá! Como você está? Como você está? Obrigada. Obrigado. Por favor. Por favor. Desculpe. Desculpe. Eu não entendo. Eu não entendo. Você fala inglês? Você fala inglês? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Meu nome é Leca. O meu nome é Rodrigo. De onde você é? De onde você é? Eu sou do Brasil. Eu sou do Brasil. Quanto custa isso? Quanto custa isso? Onde fica o banheiro? Onde fica o banheiro? Eu gostaria de pedir... Eu gostaria de pedir uma água. Onde fica a estação de trem? Onde fica a estação de trem? Você pode me ajudar, por favor? Você pode me ajudar, por favor? Estou perdida. Eu estou perdido. Qual é a sua comida favorita? Qual é a sua comida favorita? O que você vai fazer neste fim de semana? O que você vai fazer nesse fim de semana?